Mas eu tenho que contar pra vocês, tá? A emoção, desculpa, tá? Assim, a emoção de ver um peito pela primeira vez, rapaz. Foi um negócio. Peraí, bicho. Foi igual o dia que eu comprei o Physical Graffiti, tá? Ah, peraí. Quando eu comprei o Physical Graffiti, quando eu vi o peito pela primeira vez, eu falei, o quê? O que foi? Could you tell me again? One more time, please. 1, 2, 3, again. Fala. Eu falei, para. Que é isso, bicho? Aí eu louco, tá? Porque tem toda uma coisa. Eu queria primeiro só tocar. Ai, deixa eu tocar. Oh, meu Deus do céu. Nossa Senhora, tá? Deus te abençoe, bicho. Peraí, tá? Degustar lentamente, saber sorver o troço sem pressa, tá? Peraí.